Boa tarde, estou-me vendo direto na Freguesia das Calhetas. Dentro de momentos vai sair a procissão da Nossa Senhora da Boa Viagem. Mas por enquanto vamos ficar por aqui a ver e a receber mais pessoas para a procissão. Thank you.
כן, תעשו. Thank you.
Eu não sei onde é que é isso. Vê as sete dons e colhe nas capadas. Sim. Por onde se sorte, não é que não se sorte? Eu não sei das capelas. Minha aqui vejo, mulher. Eu sou das capelas, mas eu não sei das capelas. Como é que está aí? Não, eu estava a fazer a cena. Você para fazer a cena? Eu só vou ver. Lá, lá. Também estava-se com quantos a ti, ou quê? É. Está bom. Deixa tudo ver se... Vem fazer uma viagem agora. Uma farmácia que é de perdão. Thank you.
Jag sa väl att jag gick missat. Jag gick inte mig missat. Jag gick inte missat. Depois vou explicar para essa forma da coisa direta, tá bem? Depois vou filmar a banda. Tá, então deixa-me voltar. Não, depois que eu vou acabar a falar. O senhor mais conhecido das capelas, eu sou o Fernando. Estamos à espera da segunda banda, que está a demorar um pouco. Thank you.
Ele vai fazer o direto, tá bem? Thank you.
Conhece o nosso travasso e não a filha. Oh, olá! Estás com sorte? Já estás com sorte? Ich habe die Frage, ich habe die Frage.
Quantas vezes eu te vi? Três vezes. Três vezes te vi. E diz que é que eu a mentira, não é? Se não for minha mãe, eu também não tenho que olhar. Olha, está-me a tirar a mãe. Senhora?
Fiquei sem óculos. Leva lá pra cima que depois eu tô com vocês. Leva lá pra cima que depois eu tô com vocês. CMTV. É de Fonte Travasso. Filho de Fonte Travasso. É quando vi Londrina, Londrina e de Carrasca, eu olhei porque Fraçaram, olhei e disse assim: caramba. Obrigada. É quando foi hoje, onde está a Gala 10 anos? Não, senhor, onde está para viver aqui? Ei, eu fui para o São. São Pedro? São Pedro, é. São Paulo. São Paulo, São Paulo. São Paulo. São Paulo. São Paulo. São Paulo. Até já. Até já, até já. Vamos dar início à procissão. O guião já saiu. Desculpem que se está aqui um bocadinho até a todos.
Thank you.
Está pesado, não está? Está tudo bem?
sempre a nosso favor e aguardar a palavra. Muito obrigada e um até já.